contrabaixo, com a música popular. É produzido. Esse virar nos 30 é interessante, é corriqueiro, né? Tocando. Nem tudo você vai chegar, vai estar arranjado, foi ensaiado, lá ouvi 3.500 vezes. Acho que todo mundo aqui que toca, quem tá aí também que já toca, que tá na sabe que isso acontece. Mas é uma experiência que você aprende tocando, você fala muito disso, né? É, a percepção de estar tá aqui no momento. Eu quero ver o pôr do sol, lindo como ele é só. A gente pra ver e viajar no seu mar de raio. Eu quero ver o pôr do sol, lindo como ele é só. A gente pra ver e viajar no seu mar de raio. Nas pontas, estrelas perdidas no mar.